Conheci Solbeck. É tudo que sabe? Peço desculpas se a minha falta de dados a decepcionou. Como era o velho mundo? Como costumava ser? Tive pouco contato com a vastidão do mundo, Eloy. Só sei o que aprendi com meus colegas ou observei em transmissões. Ainda teve mais exposição do que eu, Sayan. É verdade. Fui criada num momento decisivo. Um esforço para viabilizar a recuperação do desastre global e da perda de vidas. A recuperação foi um sucesso, dando início a um suposto potencial infinito para o progresso da humanidade e das máquinas. Embora racionalmente falando, os humanos sejam mesmo limitados. Qual tipo de desordem causou tantas fatalidades? Houve diversos fatores. Migrações forçadas, escassez de comida, colapsos econômicos, crise de refugiados, conflitos por recursos. Mas tudo aconteceu por uma causa. Mudanças climáticas catastróficas que reduziram a região habitável da Terra drasticamente. Então, não tinha espaço suficiente para as pessoas no mundo inteiro? Sim. Bilhões foram realocadas e milhões morreram. Um total de 20% da população global. Até a Reconquista. Então tudo melhorou. Por um tempinho, pelo menos. Sim. Essas crises instigaram muitos avanços em automação, tecnologias robóticas verdes e inteligência artificial. Firebreak foi um entre muitos projetos de restauração ecológica e assistência em catástrofes da América do Norte. Eu gostaria de comparar análises com outras IAs análogas, mas vi o alívio dos meus colegas e fiquei orgulhosa. Obtivemos sucesso. Pelo menos eram esses os dados disponíveis para mim nas duas décadas seguintes. Parece que minha análise foi prematura. Melhor ir andando. Eloy, preciso dizer uma coisa. Aratak voltará aqui. E acredito que outros Banuk virão com ele. Não tenho intenções de contradizer a visão do mundo, nem a espiritualidade deles. Devido à minha incerteza, omiti boa parte das minhas conversas com a Ouria. Você quer saber se deve mentir pra eles? Sim, é isso. Confio no seu julgamento, Sayan. Você foi cautelosa com a Ouria. Tinha que ser. Não sabia o que tinha acontecido com o mundo. Então, continue fazendo o que achar melhor. Desde que abandone a superstição depois. Como os Banuk creem que eu seja um ser sobrenatural, não consigo prever como vão reagir. Só responda as perguntas da melhor forma que der. A verdade virá à tona. Entendi. Seguirei o seu conselho. Você retornará para me contar suas experiências neste novo mundo? Talvez eu possa contribuir com algo. Seria ótimo, Sayan. Voltarei quando puder.